Junitos e Junetes, é, Junita com o canal no YouTube agora, TV Coelho. E hoje o desafio é PixBet, hein? Desafio do Travessão. E olha as duplas aí. Juninho Valora. Everaldo. Felipe Azevedo. Marina. Perdi meu emprego, você viu, né? Ele claramente roubou meu emprego aqui. Americana, a gente tá aqui com o primeiro desafio, o Rei do PixBet, que como o Juninho já apresentou maestrosamente, teremos Juninho Valora, Everaldo contra Felipe Azevedo e Rodriguinho. Façam suas apostas antes de começar e aposta é com a PixBet. O saque mais rápido do mundo e vamos ver quem vai ter um chute mais rápido do mundo e mais certeiro também. Entrosado. A primeira parte do desafio vai ser uma dupla contra a outra e a campeã vai para a finalíssima e o campeão geral, que vai ser a soma de pontos, ganhará o nosso troféu apresentado pelo Gustavinho. No carcaça. Sim. No primeiro desafio, cada dupla dará 6 chutes direto tentando acertar o travessão. Chute no travessão vale 15 pontos. Chute na trave seguida de gol vale 10 pontos. E o chute na trave sem gol, 5 pontos. Se o empate persistir, a gente continua chutando até desempatar a disputa. Capitães. Capitães. Então tu pede. Vai o Juninho, década de 80. Ipa, uma ipa. Uma ipa. Juninho, é que a gente escolhe, ué. Não, ganhou você pra jogar. Não. Quem ganhou escolhe, pô. Quem ganhou escolhe. Eu vou ver esse primeiro pique do Azevedo aqui pra ver pra que tipo que eu vou torcer. Não, não é assim não, pô. Tem que estar curtindo o meu pique. Faz pressão, já começar, hein? É, sem pressão do Azevedo. Pode ir. Menos 12. Faltou feijão, velho. Menos 12, essa daí. É muita força, não é modelo não. Nossa, Rodrigo. Essa aqui é modelo, meu filho. Tô. Zé, primeiro é só pra entendeu? Tá, é um teste. Tá. Ó, joga dois. Tocou aí. Menos dois. É foda, mano. Falar é fácil, né? Falar pra pagar e se ensinar ele vai falar também. Fala, papagaio fala também. Quero ver. Vamos ver. Se acertar, eu vou aplaudir, mas falar é fácil. Ah, é? Isso aí. Vamos ver. Ah, tá bom então, beleza. Ah, tranquilo. Isso aí. Pega a bola pra você aqui. Passou. Acho que o Juninho tem que fazer uma execução padrão aí pros participantes. Tá complicado aí. Tá cansado depois. Foi assim que a gente treinou. Não é fácil. Eu sei que com pressão com torcida é diferente. Por isso que eu entendo essa primeira participação sua. Vamos lá, hein? Agora quero ver melhor. Aqui, PixBet. O Azevedo, bota a tentativa. Vamos sair, vai dar certo. Esse é assim, usado. Isso é personalidade. Olha lá, boa, Rodrigo. Talvez seja o apito. Ei, tocou! Ei! Viu, mano? Chama o VAR! Eu vi que triscou! Tem que mudar a direção da bola. Ô, Valor, aí tu é dupla, Valor. Tu tá passando. Não, certo é o certo, Everaldo.
Vai dar certo a dupla não, ele tá torcendo contra você, pô. Não, aqui é disputa é sadia. Não, mas tá contra ele, vocês são dupla. Aí, aí passou, sim, passou, ó. Passou. Tirar 10 anos de vapor. Tirada com essa, cara. Passou, falei. É o último? Fala aí, sai daqui, eu já falo antes. Não, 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 essa bola veio de lá. Agora já era aqui, passando pra final. Estamos na final. Tira o peso. Tira o peso. E o desafio começa agora, hein? Tá treinaram agora. Muito e agora começa o desafio PixBet. Inicia agora. Bora! Se você errar, eu acerto. Agora vai! Se você errar, eu acerto. É aqui! É isso? Como pai. Mas agora tá ótimo. O Everaldo errar acabou. É lógico, ok. Mas sai daqui, eu já falo que vai dar. Ó. Passou, pode comemorar. Bora, pode comemorar. Bora. Pode comemorar, moleque. Vai. Comentarista, nosso comentarista quer dar uma palavrinha. Queria agradecer, porque era pra ser eu, Juninho. Aí eu saí fora só. Tinha que estar pagando prêmio aí, graças a Deus. No treinamento ele viu que... Eu vi que meu companheiro não estava no dia legal. Não vou falar isso pra ele, mas o companheiro não estava legal. Viu o dia. Ele é muito bom nessa bola, só que hoje era um dia... A gente viu isso no rachão, não era o dia dele. Não era. Vai. Estamos aqui agora com a dupla finalista, que é um pouquinho campeã também, porque venceram o Juninho Valor e o Everaldo. E agora vocês vão se desafiar. O que é o desafio agora? Temos novos desafios agora. Temos barreira. Ixi, com o Rodriguinho? E temos camisa no gol. Ixi, vamos lá, vamos ver o que vai dar. O campeão vai ganhar o nosso maravilhoso troféu. Gustavinho, que deu o troféu, Gustavinho? Cadê o troféu? Bora! Que deu o troféu, bora, Gustavinho? Bora. Eu vou ficar até desse lado aqui, gente, porque o DNA formador tem mais. Você tá apostando? Eu tô tá apostando, né? Velha guarda aqui. O capitão apostando no guerreiro. Velha guarda aqui. Velha guarda. Deixa ele. Vem. Pode vir o guerreiro. Velha guarda. Vai. Faltou um, vem, saiu, hein? Faltou um aqui. Ah, é Azevedo. Ah, é Azevedo. Agora que a gente já tem a nossa dupla vencedora e que mostrou todo o seu talento no desafio PixBet, vamos para a segunda parte, a grande final, e vamos acompanhar as novas regras. E além das regras já estabelecidas, nessa fase nós temos as barreiras móveis. E quem acertar a barreira, perde 5 pontos. Mas também teremos o bônus PixBet, que é a nossa belíssima armadura posicionada lá onde a coruja dorme e que quem acertar ganha de cara 20 pontos. Ai, meu Deus do céu, hein? Cadê o bicho? Ele é gordo. Se bater na barreira é menos 5, hein? Acertou agora, pela... Faltou em direção, né? A altura tá boa. Faltando, eu acho. Um pouquinho de tudo. Ai, senhor, velho. Cada um aí, velho. Boa. Ah! Caralho. Calma, calma aí, DNA. Calma, acabou não, viu? É! A camisa é 20. Caraca!
Rampou a camisa e vibrou. Eu acho que eu quebrei o... Rampou a camisa e vibrou. E acabou o desafio agora. Quebrou o cabide. Aqui eu vi quebrou o cabide. É porque ele segurou a barra. Você ganhou. Parabéns. Pena, quebrou o cabide. Nossa, bola foi boa, a batida boa. Azevedo! Mas infelizmente acabou. Pra finalizar, Azevedo! Pra finalizar! Se fizer, ganha, hein? Nossa! Nice, hein? Outro em pé. Eu já tava aqui já, receba antes. A bola passar. Agora é um X1, tipo assim. É, tá bom. Se ele fizesse o Rodrigo, começa. Ele começa, é, o Rodrigo começou. Chegou! Na camisa e na trave. Agora é matar. É ponto extra ou não? Primeiro. Ponto extra. Já era, ligado? Não quero colocar pressão, não, mas ó. Será? Ah, agora vai. Eu falei, mano, de bom. Parabéns, mereceu, mereceu. Salve, empate, entrega oficial. Seu DNA formador. Oh, você favor. Ganhou 35 pontos na sua vida. É o seguinte, gente. Valeu. Já tinha apostado, já tinha feito minha aposta. E ó, tá aqui, ó. DNA formador. DNA. Nunca decepciona. Esquece. Dá zebra, né, às vezes. Obrigado, meu Deus. Por isso que é importante. Sim, papel, tu quer ver, tu quer ver. Junto com a Juninho. Não, é importante, parabéns. Obrigado, né? Eu acho que por isso que existe essas apostas aí, né? Às vezes dá zebra e o cara ganha bem. E ele ganhou. Fez a aposta certinha. Não, ele ganhou o Pixbet e eu devia ganhar a camisa. Isso. Se dependesse de Everaldo e Valora, esse troféu só ia chegar em 2023. Mas ainda bem que temos essa parceria top da Pixbet, a casa de apostas com o saque mais rápido do mundo. Nós somos campeões do primeiro desafio Rei do Pixbet. Desafiamos aí também outros clubes que são patrocinados pela Pixbet. Tamo junto, rapaziada. Como vocês puderam ver, a nossa dupla finalista, um pouquinho campeã também, porque conseguiram ganhar do Valora e do Everaldo. Esqueci do Everaldo. Everaldo nem lembra. O cara nem lembra do Everaldo. Ou seja, ele não teve participação nenhuma. Eu vou voltar. A ver o nível. Não, não, ela não tá lembrando o nome do Everaldo. Ela esquece do Everaldo, gente, desculpa. É porque a gente ganhou do Juninho e do Everaldo. Ela esqueceu o Everaldo. Não, mas por causa da atuação dele. É, apagada. Ah, mas também, ninguém vai lembrar. Chique nem veio pra cá. Agora, a gente tá aqui com os nossos campeões do desafio. O Rodriguinho que ganhou o troféu, porque foi o maior pontuador. E agora a gente vai deixar aí essa brecha pra eles desafiarem quem eles quiserem. Nós estamos desafiando aí qualquer um do elenco, qualquer dupla, né, do elenco. Da comissão também, da comissão, se quiser vir, pode vir. Todos. Aqui, ó, nosso campo é esse aqui, pode vir, colar aqui, o negócio aqui com a gente. Não, e vocês filho? Seguem como dupla, com certeza. Claro, até o fim, até o fim. Estratégia. Então tá aí. Assiste, curte, compartilha, deixa muito like, porque pra gente voltar, tem que ter um dedo no like ali, né? Tem que dar uma moral pra gente aí, rapaziada, todo mundo. Valeu, nação americana. Valeu, nação. Um abraço. Valeu.